a convite do Café Iguaçu para a gente ter conversas de café. O café faz parte da vida de todos os brasileiros. Nós, designers de interiores, estudantes de arquitetura, convivemos com ele diariamente, seja fazendo um projeto ou virando à noite para entregar um trabalho da faculdade. O café, ele é muito bem-vindo todos os dias. O Café Iguaçu está com uma campanha muito legal, que é hashtag conversas de café. Você pode estar vendo nas redes sociais, através dessa hashtag, ou acessando o site conversasdecafé.com.br. Lá vocês vão encontrar várias dicas, receita para tornar seu café ainda melhor. E com isso, o Café Iguaçu mandou um kit pra gente muito legal, que vem esse café solúvel em pó tradicional de 50 gramas, que serve até 50 cafezinhos. Veio também esse café gourmet, muito cheiroso, delicioso, que já tá quase no finalzinho, que a gente tá tomando bastante. E também o sachêzinho, que é o refil, café solúvel em pó extra forte. Também deve ser muito gostoso, esse a gente ainda não experimentou. E eles também mandaram pra gente essas latinhas super fofas do Café Iguaçu, que serve pra colocar o próprio refil do café, ou também, como a gente fez, colocar alguns biscoitos, bolachinhas, pra estar acompanhando o nosso café. Então a gente agradece muito ao Café Iguaçu por esse kit, e a nossa dica pra vocês é pra tornar o café ainda melhor, é você tirar uma ou duas vezes na semana para estar conversando durante o seu café, seja com a sua família, com seus amigos, tirando um tempo para você estar compartilhando momentos, tendo uma experiência melhor com essas pessoas. Então aproveite, por mais que seu dia seja corrido, tira o café da manhã ou o café da tarde com os colegas de trabalho para estar sentando, mudando o assunto e tendo várias conversas de café. Então, mais uma vez, nós agradecemos ao Café Iguaçu pela oportunidade de poder participar dessa campanha e que você também esteja acessando as redes sociais do Café Iguaçu e o site Conversas de Café para estar participando também e recebendo dicas super legais. A gente aqui do blog fica muito contente de poder ter participado e que você também possa estar acessando as nossas redes sociais e acompanhando várias dicas que a gente dá, tanto de decoração, design, arquitetura, para deixar a sua semana ainda melhor. E também, se você puder, se inscreva aqui no canal e dá um gostei aqui no vídeo para a gente poder continuar produzindo conteúdo bacana para vocês. Um beijo e tchau!